pontos turísticos mais bonitos aqui da região. É a Cachoeira do Salto. Vamos lá ver como é que é? Olha lá, dá uns pulos. Se eu acordasse todo dia com o seu bom dia, de tanto café na cama faltariam xícaras. Me atrasaria só pra ficar de preguiça. Se toda arte se inspirasse em seus traços, então qualquer esboço Olha lá o tamanho da cachoeira. Se o cara escorrega daqui, ele quebra no mínimo um braço. O preto e branco tem cor, a vida tem mais humor. E pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta. E assim tudo muda mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra. Sério, essa tá muito fria. Se vocês vierem aqui num dia de frio, coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já a gente tem era. vários percursos pra descer até no fim daquela cachoeira. Quando eu te conheci, pa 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 para pa pa pa. Com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. Muito bonito. Ouvi dizer que existe paraíso na terra. Que coisas que eu nunca entendi. Coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já era. Coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Agora vai um desafio. Se vocês acham que é impossível dar loucura de cair dali, eu acho que é possível também você deixar o seu like. Então deixa o like. Coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já era. Então, gente, essa foi a aventura de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like de vocês, se inscreve no canal. E aí, quem quiser vir conhecer, pode vir aí. Vai ver onde a gente se encontra. Nesse calor aí.